はい、スパークのようにあなたのハートをビートで幸せにします。チモビのヒカルです。ありがとうございます。いやー、皆さんお久しぶりね。Essa época de Soulsync é sempre bem esperada. E por esse motivo eu não poderia deixar de participar. Afinal, como único membro da primeira geração, eu gostaria muito de pedir seu voto e muito mais que isso, o seu apoio no grupo também. É, muito obrigado por ouvir o BRS48 e quem acompanha desde o início sabe enquanto eu tenho me esforçado pelo grupo desde o início, né? E é isso, obrigado muito por me ouvirem. Votem em Hikaru. E não se esqueçam, Nusumareta Kuchibiru. Bye bye.